Que Albuquerque Zayla desista de se casar. Esse casamento é uma invenção sua de criança, Zayla. O Samuel só embarcou nessa canoa porque ele perdeu a Pilar. E não é que a Condessa está falando o mesmo assunto com Samuel? Se você ama Pilar, como eu acho que você ainda ama, tome coragem. Termine com Zayla. Hoje, nos tempos do Imperador.